criancinhas, vamos lá. Esta já é muita e temos de fazer com força. Isto é muito mal, criancinhas, para vocês. Então eu vou fazer para vocês. Porque é que isto não é... Vocês não são fortes. Eu sou um bocadinho. Então é eu que faço. Então, isto está assim. Vamos soltar com a colher. Oi, criancinhas. Parece que isto não funciona. Vamos lá começar a rolar isto. Assim. Ver aqui, criancinhas. Isso já funciona. E agora, vamos ver. Isso. Depois temos de passar mais. E agora, vamos lá com os bonequinhos, mas esta vez é o confete. Vou aqui. Então vou tirar com a colher, criancinhas. Tá bem, criancinhas? Isto. E agora, verem. Vou aqui. Então vou pegar a panca para ser melhor. Vou aqui, vejo documentos. Criancinhas, olha aqui. Eu sou forte para fazer isto. E vocês não podem fazer isto. Quando que as gatos estão a fazer. Mas eles têm que fazer com plasticidade. Mas eu não sou gato, sou pequena, mas tenho 4 anos agora. Tá bem, criancinhas? Eu vou tirar isto aqui. É melhor tirar com as mãos, criancinhas. Ai. Tem que ser pouquinho. Porque é que isto não está a dar? Vou fazer 2 bolinhas de cada uma. Precisamos do azul. E agora? Crianças, parece que isto não dá. Ai, criancinhas, eu fiz um buraquinho. E agora, aqui, vou passar o buraquinho ainda não, porque vou fazer aqui uma mensagem todo. Abrir este negócio. Eu só preciso disto. Assim, e agora vamos tirar uma bolinha. E vamos passar um bocadinho de branco. E assim, fazer uma bolinha. Não faz mal, criancinhas. Que susto, criancinhas. E agora, vou cá passar para dentro. Precisa de ser mais, criancinhas. Criancinhas, estão a gostar? Claro que estão. Então, eu agora vou